Olá, primeiro ano, tudo bem, professora Madalena? Vamos estudar inequações do primeiro grau, página 25, capítulo 4, unidade 2. Então, inequação, que diferencia uma equação de uma inequação, conforme os vídeos anteriores, é o sinal de desigualdade. 5x menor que 15, isolando x, x é menor que 15, dividido por 5, x é menor que 3. Então, a solução, x pertence aos reais, tal que x é menor que 3. Se eu for representar na reta numérica, você coloca o eixo x, bolinha aberta, né? O número 3, menor que 3, eu quero essa parte. Menos 5x maior ou igual a 2. Está negativo, então, eu tenho que trocar o sinal, multiplicar por menos 1. Menos vezes menos, mais 5x é maior, operação inversa menor. Menos 1 vezes 2, menos 2. X é menor que menos 2 quintos, 5 multiplicando. Operação inversa, divisão. X pertence aos reais, tal que x é menor ou igual a menos 2 quintos. 3x menos 1 maior que 6. Então, isolando x, 3x maior ou igual a 6 é menos 1 mais 1. 3x maior ou igual a 6 mais 1, 7. 3x é maior ou igual a 7. 3 está multiplicando. Operação inversa, divisão. Solução: x pertence aos reais, só que x é maior ou igual a 7 terços. Dx menos 3 dividido por 2. E x mais 5 dividido por 1. Primeiro passo: fazer o MMC. 2 dividido por 2 é 1, vezes x menos 3, x menos 3. 2 dividido por 1 é 2, vezes x mais 5. O 2 multiplica o x e o 5, então coloque um parênteses. X menos 3, menor ou igual, 2 vezes x. 2x, 2 vezes 5, 10. X é mais 2x, operação inversa, menos 2x, menor ou igual é 10. Já está lá, menos 3, operação inversa, mais 3. 1x menos 2x, menos x, menor ou igual a 13. Vou multiplicar por menos 1. Menos e menos, mais x é menor, inverte sempre, porque é uma desigualdade, menos vezes mais, menos 13. X maior ou igual a menos 13. Então, solução, x pertence aos reais, tal que x é maior ou igual a menos 13, ok? A menos 13. Vamos lá. Letra E, também tenho que fazer o MMC. Que é menos 2. Menos 2 dividido por 1, menos 2. Vezes 2, menos 3x. Maior que menos 2 dividido por menos 2, 1. X mais 1. Simplificamos depois do MMC. Menos 2 vezes 2, menos 4. Menos 2 vezes 3, 6x. Maior que x mais 1. Isolando x, é mais x, operação inversa, menos x. 1 já está aqui, é menos 4. Mais 4, 6x menos 1, 5x maior que 1 mais 4, 5. X é maior que 5 dividido por 5x é maior que 1. Então, a solução, x pertence aos reais, tal que x é maior que 1. Ok, pessoal, não se esquecendo um detalhe. Que eu vou ter que trocar tudo. Que tava negativo, tá vendo? Negativo. Então, eu tirei o MC menos 2. E eu esqueci aqui, ó. Que eu multipliquei por menos 2. Então, eu vou ter que inverter aqui, ó. O sinalzinho, tá? Por causa desse menos 2 aqui, ó. Só no finalzinho. A gente não esquece disso. Porque, como aqui, ó, isso é sempre, numa igualdade não precisaria fazer isso. Mas numa desigualdade a gente precisa fazer isso. Então, x é menor que 1, ok? Só por causa desse sinal negativo aqui, ó, no denominador.